E aí, beleza? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo. E hoje com uma nova distro aqui que chama-se Freespire. Eu não sei se é assim que se pronuncia, porém eu irei pronunciar assim durante o no decorrer do vídeo. Beleza? Essa distro aqui eu encontrei ela pesquisando sobre uma distro que tem o nome de Linspire. Essa, não sei se é Lispire ou Linspire, eu acho que é Linspire, né? E o nome é, eu acho que é Linspire mesmo, sendo que o nome anterior dela era Linus, aliás, Lindows, né, que vem aí pra concorrer com o Windows. O cara pegou o Windows, não pode, pode falar Windows, pode, né, não tem problema. É, o cara pegou o nome do Windows e misturou Linux com Windows, né, aí ficou Lindows. E é uma versão bem antiga, vem desde 2001. E aí ela até começou a vir instalada em alguns computadores aí. O pessoal fala que aqueles computadores que você comprava em supermercado, ele vinha instalado Windows. E aí depois, com o tempo, ele foi receber um processo aí de um sistema operacional que tem um nome parecido com o deles aí. E tiveram que tirar o nome de Windows, né? E é uma versão aí que, segundo os comentários, é que queimou o filme do Linux. Já lá pelo ano de 2001, que veio concorrer aí na época com o XP. Enfim, né, não sei, o pessoal fala aí, cada um tem uma opinião, cada um fala uma coisa. É, foi algumas informações aí que eu achei interessante, né, de passar aqui. Então ela é uma versão bem antiga aí que, né, e que não teve muito sucesso lá no seu início, lá pelo ano meados de 2001. Então, o Freespire, ele é uma versão aí feita pela comunidade, e ela, mas ela é patrocinada pelo pessoal aí do Linspire, né? E o Linspire também tem uma versão gratuita. O Linspire tem a versão comercial que precisa de uma chave, que tem um suporte, vale por um ano e tal, enfim. Eu não vou abordar essa distro aqui agora. Então é essa distro que patrocina, é o principal patrocinador aqui do Freespire. O Freespire é uma distro baseada no Ubuntu. Ele traz a interface gráfica do KDE. Existe apenas essa, apenas uma imagem de instalação lá para você baixar no site, né? Vou até entrar aqui no site. Aqui está o site deles, Freespire, né? Tem aqui, eu coloquei, traduzi já para português, né? Mas aqui tem a página home, fala um pouquinho sobre o sistema, tal, né? Aqui tem uma parte interessante que fala para você saber mais sobre a distro. Tem entre os links aqui, tem aqui, ó, 15 coisas que tornam o Freespire especial. Eu dei uma lida no artigo, né, tem algumas coisinhas diferentes, mas resumindo, é bem parecido com as outras distros. Não tem nada de especial assim, de que dá um destaque, pelo menos que eu percebi, né? E bom, enfim, né? É percepção minha até o momento. E aqui ele fala de uma versão também, Freespire 2.0. No entanto, essa versão não existe mais para download. Essa versão é de 2007, baseada no Ubuntu, na versão 7.04. É lá de 2007, então, né? Então eu acessei o link aqui, né? Tem até alguns links que eu deixei aberto aqui, né, e que eu achei curiosos para dar uma lida. Então tem algumas coisas aqui pra, né, caso alguém ache tem interesse aí, sobre essa distro. E aqui também tem o fórum, tem o wiki deles, aqui é para você fazer o download, e aqui é apoio e suporte. E aqui tem alguns patrocinadores, né? Se quiser baixar, então é só clicar aqui em baixar, ou então download, né, caso não tenha traduzido. E aqui você vai encontrar a versão 2.0 para baixar. Não, mas ó, pode ver que não vai estar disponível para baixar por aqui, que é uma versão antiga. Tem até a versão 1.0 aqui, que é de 2006, né? Mas elas não estão disponíveis para baixar. Acho que deixaram aqui apenas como curiosidade, para recordação, sei lá, né? Ou esses, não sei, esse site aqui está desatualizado, ou eu peguei um site antigo deles aqui. Talvez seja isso. Mas eu baixei a ISO e estou utilizando ela, então eu não me lembro agora aonde que eu baixei, né? Mas eu já vou encontrar já. E aqui no artigo que eu peguei, que tem 15, né, 15 motivos que tornam o Freespire especial, então diferente das outras distros, teve um lugar aqui que eu deixei assinalado aqui, que ele fala sobre
o FreeSpire e CNR, que é um gerenciador de aplicativos. No entanto, ele não está disponível nessa versão. Acho que ele vem disponível. Esse artigo aqui, ele fala do ano de 2007. Eu creio que seja sobre a versão 2.0 dele. Então, por isso, esse artigo aqui já está desatualizado, né? Aí depois tem aqui sobre o FreeSpire, mas também ele só fala sobre o 2.0 e tal. E aqui são o pessoal aí da... O membro, eles têm um membro de conselho, né? Que dão suporte, que organizam toda aí a administração aí da... E suporte da distro. Então esse pessoal aí, esse povo aqui, não são os desenvolvedores, né? São desenvolvedores, administradores, entre outros aí, né? Cada um tem uma função lá. Enfim, né? Vamos lá, vou tentar agilizar aqui. E aqui também ele fala sobre o FreeSpire 2.0, não sei por que eu deixei esse link aqui ativo. E por fim, esse link aqui, agora sim, aqui ele fala do FreeSpire 3.0, lançado agora 17 de junho de 2018. Não, ele foi lançado aqui 11 de julho. Não, 11 de julho é que rolo. Ele fala aqui que ele foi lançado agora em junho, né? Mas ele tem umas atualizações de segurança e aplicativos que vão até 11 de julho de 2018. Quer dizer, as atualizações dele irão até o mês que vem, né? Não entendi direito isso. É quando a gente traduz aqui, né? Tava em inglês, eu traduzi para português, então pode ser que dê algum equívoco aqui. E aqui você pode baixar, então tem a versão 64 bits e somente, né? E vem com a interface gráfica do KDE. E é isso aqui sobre o site. Pode ver aqui é freespire.linux.com e aqui é freespire.org. Eu creio que seja os mesmos, né? Muda um pouquinho aqui o logotipo dele, mas é o mesmo, pode ver que é o mesmo, se trata da mesma distro, né? Esse aqui é um site mais atualizado, então. Então vamos lá, vou falar um pouquinho aqui sobre a instalação, aqui rapidamente, né? Tranquilo. E depois um pouco sobre o sistema em si, algumas partes das configurações do sistema e por fim sobre os aplicativos. Beleza? Então vamos lá. Aqui então a área de trabalho é o KDE, a versão do Plasma, né? Essa foto, a área de trabalho é a que vem por padrão nele. Aqui tem o painel. Eu já fiz algumas modificações, eu acrescentei alguns aplicativos, coloquei alguns atalhos. Eu achei bem legal essa parte aqui dos atalhos, né? Você abre o aplicativo, ele continua, o ícone continua, né? Ele não abre o outro do lado, ele continua dentro do próprio ícone do atalho aqui, o aplicativo, né? Aí você pode maximizar, minimizar ou fechar, né? E ele abre essa janelinha aqui, né? Dá esse efeito do KDE. Eu acrescentei também esse widget aqui, que é uma lixeirinha. E esses ícones vieram por padrão também, né? E aqui no menu dele, interessante, né? Você vê esse F aqui de FreeSpire, mas lembra muito o F do Fedora, né? Eu falei, nossa, caramba, será que eu instalei a distro errada aqui? Porque é muito parecido, né, com o F lá do Fedora. É inclusive a cor, né? E então vou mostrar aqui um pouco aqui sobre a parte do sistema, né, configurações. Aqui, então, aqui o painelzinho do KDE, né, para quem o pessoal já conhece bem aí. Para quem não conhece Linux, né, ele lembra bem aí a interface gráfica do Windows, né? Então aqui tem a configuração do sistema. Você, né, para quem já utilizou o KDE, vai ver que tem um estilo um pouquinho diferente, né? Dependendo da distro, ele vem de um jeito, mas as funções são basicamente as mesmas, né? Tem as configurações, contas, pesquisa, né? Tem as funções, as funções aqui são divididas em categorias, né? Tem aparência, espaço de trabalho, personalização e rede. E quando você fica com a setinha do mouse em cima, ele vai mostrar as funções que estão disponíveis em cada, né, dentro de cada ícone desse aqui. É uma coisa que eu achei estranha aqui, né, nessa área aqui de comportamento da área de trabalho, é onde você pode colocar os efeitos da interface gráfica do KDE aqui no sistema. E eu ativei diversas
diversos efeitos, entre eles até aqui o efeito de mudar a área de trabalho em cubo e não está ativando. Eu coloquei aqui para vou ativar isso aqui, ó, despedaçar. Vou clicar em aplicar. Aí eu vou minimizar. Olha lá, ele não despedaça, a não ser quando fecha, né? Então vou abrir aqui o Opera e vou fechá-lo. Quando eu fechar, era para nesse caso era para ele despedaçar. E então os efeitos não estão funcionando aqui. Não sei se eu não encontrei algum botãozinho aqui que eu não liguei, não ativei, mas pelo que eu olhei aqui, tá tudo ativado. Ah, o canto quente também estão ativados aqui, há dois cantos quentes, né? Se eu viesse, quando eu viesse com a setinha do mouse aqui no canto, em superior esquerdo ou direito, era para ativar o canto quente. E também não está ativando. Então, tem esse pequeno problema aqui, né, nessa versão do Plasma no FreeSpire. Já as outras funções aparentemente estão funcionando corretamente, né? E o sistema em si está funcionando legal. A questão é que esses efeitos aí do KDE não estão funcionando. Na parte de configurações sobre o sistema mesmo, era basicamente isso e esse aqui que é o gerenciador de aplicativos. É um instalador de programas, é um gerenciador de programas. Você encontra em diversas versões também do Linux, que é onde você pode encontrar aplicativos e instalar, né? Por exemplo, eu quero instalar um programa, eu clico nele aqui e aqui aparece o botão instalar, só clicar em instalar, aquele beleza. Ele é um. Então, o gerenciador de programas aqui dessa versão no FreeSpire, ele traz então o App Grid, né, que é esse daí que eu acabei de mostrar, e o Synaptic, que é um gerenciador de programas que também costuma vir no Debian e no Ubuntu e seus derivados. Somente esses dois. Aí que eu fiz, e os repositórios dele também eu. Ah, esqueci de falar, esse FreeSpire aqui ele é baseado na versão 16.04 do Ubuntu. E eu achei que nos repositórios dele não faltam alguns programas que eu costumo achar, né, em algumas versões aí, em alguns derivados do Ubuntu 16.04. Os repositórios dele não tem tantos aplicativos quanto em outras versões, quanto em outros derivados. Será que eu divago muito aqui? Né? Eu estou contando minha experiência, que às vezes o pessoal acha que eu enrolo muito, né? Então, mas eu estou contando aí segundo né? Porque assim, às vezes a pessoa fala, porque é uma versão que é baseada no Ubuntu 16.04 é tudo igual. Não é tudo igual. Por exemplo, os repositórios são todos iguais? Não, aparentemente não. Pelo menos pela minha experiência aqui. Algumas versões, mesmo sendo baseada na mesma versão, os repositórios podem ser diferentes, a quantidade de programas que você vai encontrar. Então, por exemplo, o Simple Screen Recorder eu não encontrei entre os repositórios. O VLC, a VLC eu encontrei. Mas teve alguns outros programas que eu não encontrei. Mas enfim, então dá diferença, sim, dependendo da distro. Mas isso não é problema também, você pode instalar através do terminal, ou então baixar o pacote Debian do programa que você tem interesse, né? Mas por questão de comodidade mesmo. Então seria interessante ter nos repositórios. Então, como eu estava testando aqui sobre o. Para ver se tinha diferença, né, nos repositórios aqui, eu tentei encontrar um programa através do App Grid. E lá não encontrei. Aí eu fui no Synaptic e também não encontrei. Aí, porque às vezes, dependendo do sistema, no gerenciador de programas, tipo na loja de programas, vai assim, do Ubuntu, por exemplo, às vezes você não encontra algum programa lá, mas aí você abre o Synaptic, né? Pra quem não conhece, o Synaptic aqui é esse programa aqui. E no Synaptic eu acabava encontrando o programa que eu queria, né? E então dava diferença. Aqui não, aqui os programas que eu não encontro lá na loja de programas eu também não encontrei aqui, né, no Synaptic, sendo que
Eu creio que então os repositórios sejam os mesmos. Apesar que esse App Grid, eu acho que ele não utiliza os repositórios, acho que é um site aí, né? Tipo, você acessa online aqui um navegador, não tem nada a ver com repositórios. Pelo menos não relativos aos servidores aqui do sistema. Ou eu tô falando besteira, né? Ou eu não estou sabendo explicar de uma maneira mais simples e clara. Então, com essas dúvidas, eu peguei e falei, eu vou instalar esse outro aplicativo aqui, que é uma loja de programas. É um aplicativo aí para você encontrar os programas, mas ele é relativo à interface gráfica do KDE, né, que chama-se Discover. E eu fui procurar nele também os programas que eu não encontrei nos outros gerenciadores. E nele também não encontrei. Então deu na mesma, não adiantou instalar outro gerenciador aqui de programas, que deu tudo na mesma. Alguns programas eu tive que instalar então através do terminal, ou então baixando o pacote Debian, como o Skype. Né, mas o Skype não é toda a distro mesmo que vem disponível entre os repositórios aqui. Mas em questão de instalação, eu instalei programas através do Discover, instalei programas através do Synaptic e do App Grid, e todos eles foram instalados sem dar sequer um bug. Então tudo ok aqui, né, em relação aos programas que pelo menos que estão disponíveis. E também instalei o pacote, baixei o pacote Debian aí do Opera, instalei ele, foi ok, né? Então é isso aqui sobre a parte do sistema, instalar programas, tudo ok. Eu não falei da instalação, a instalação tranquila também, é como se fosse instalar aí um Ubuntu. O particionador dele, o instalador dele é um pouquinho diferente, até eles personalizaram com o nome, né, tal, FreeSpire, é um pouquinho diferente o design e tal, mas a instalação em si é a mesma coisa, né? Bom, então agora para finalizar vamos aos aplicativos aqui, né? Ele traz muitos programas aí relativos ao KDE, né? O gerenciador de programa, o gerenciador de pastas dele é o Dolphin, né? Ele traz aí aqui são alguns arquivos MP3 que eu estou ouvindo. Você pode ouvir música através do próprio gerenciador de pastas, né? Legal que ele mostra aqui o ícone, né? Eu acho legal essa versão que mostra aqui do lado as informações, né, das pastas. E aqui tem uma coisa curiosa, né? Vou até abrir outra pastinha aqui é o Dolphin, né? Eu nem sei que versão que é, né? Que versão que é aqui? Eu não me lembro aonde que eu vou ver aqui a versão. Eu acho que ajuda aqui sobre o Dolphin. É a versão 16.04. É coincidência, é a mesma versão do Ubuntu. Será que tá certo isso? Bom, beleza. Então essa aqui está escrito aqui a versão. E então uma coisa curiosa que eu achei aqui, legal aqui o desenho, né? Você passa a setinha do mouse que ele vai mostrando, vai mudando a pastinha ali na lateral. E então uma coisa interessante que eu ia falar aí é esse aqui, salvos recentemente. Hoje ele mostra os arquivos que eu salvei. Eu acho que ele mostra aqui minha pasta temporária, né? E tem aqui ontem, e tem aqui este mês. E tem aqui mês passado, mas o sistema ele foi instalado aqui faz uns. Eu instalei segunda-feira ou domingo. E agora? Acho que foi domingo que eu instalei. Né? E então o domingo foi dia 1º de junho. E aqui tem algumas coisas do dia. Não, né? Foi dia 1º de julho, né? E aqui tem algumas pastas de 3 de junho, então acho que isso aqui são alguns arquivos que os desenvolvedores deixaram aqui no sistema. Eu vou abrir aqui, ó. Tem algumas imagens, alguns arquivos que eles não apagaram e estão disponíveis aí para eu fuçar, né? Para quem quiser, olha, dá para você fuçar, ver o que que eles têm aqui. Então tem uns arquivos aqui, né? Você pode acessar os arquivos temporários aí. E eu acho que dá pra apagar, né? Só Ctrl A e deletar tudo. Bom, mas eu vou deixar assim. Então essa aqui é uma curiosidade. Então o gerenciador de arquivos funcionando tudo corretamente,
Com exceção do tocador aqui de DVD, o meu driver de DVD, mas isso daí é um problema com o Dolphin, que raramente ele roda meu driver de DVD aqui. Então aqui tem um botãozinho para desligar, ligar, shutdown, hibernar e tal, né? Aqui eu tenho um ícone, um atalho para o navegador Chromium, que é o navegador padrão dele, né? Legal o ícone aqui. E aqui tem aplicativos recentes, configurações, aqui então aqui são os programas relativos ao sistema, né? Tem firewall, backup, aqui o driver NVIDIA, eu instalei, né, através do sistema. Eu não sei se eu cheguei a mostrar, né? Aqui embaixo tem aonde que está mesmo? Ah, aqui embaixo é hardware. E aqui tem um ícone chamado gerenciador de drivers, é por aqui que você pode instalar o driver gráfico da sua placa. É a mesma coisa que instalar no Ubuntu, hein? Então é bem simples. Aqui multimídia, para você controlar volume e tal, entre outras funções. Então o driver de vídeo eu instalei aqui através desse recurso aí, essa opção que está no gerenciador aí do sistema. Então aqui ele fala, né, tem o Java, o Synaptic, todos esses aplicativos que vieram aí, né, com o sistema. Aqui na parte do escritório, legal, eu não conhecia esse aqui, é o Caligra Sheets, né, que é um programa aí de planilha, né, tipo Calc, né, achei legal, que eu posso maximizar aqui, e para quem está acostumado a usar as tabelas aqui em cima, eu acho que dá para arrastar e tirar ela fora, né, e dá para colar ela aqui em cima, mas eu acho que não ficou legal, né. Opa, agora. Ixi, caramba, fiz cagada aqui. Mas acho que dá pra você configurar aqui. Não dá. Eu acho que dá pra arrastar de volta. Não deu pra arrastar de volta. Eu sei que eu arrastei aqui, né? Você pode configurar conforme o seu gosto. Eu acho que eu dei uma mudada aqui, mas. Bom, aí precisa com paciência mexer. Dá pra configurar, dá pra mexer as caixas aqui. Então esse aqui é o, né, o criador de planilhas aí. E aqui também ele traz, né, todo o pacote. É o tem esse aqui que é pra criar slides aí de apresentações, né? Também pode mexer aqui e ordenar aqui, regular conforme organizar o jeito que você prefere mais, né? E bacana a imagem dele aqui. Opa, deu um som aqui. Ah, é aqui meu gerenciador de. Ah, tá, ele acabou de fazer o download aqui. E também tem aqui o Word, né, que é o editor de texto, né, tipo o Word ou o Writer. Aqui tem, vou usar esse modelo. Tem diversos modelos aqui para você usar. Vou colocar esse aqui. Aí ele abriu aqui, mas você pode abrir de outra maneira. Abrir novo. Abrir assim, que é o padrão. Pronto. Aí você escreve aqui e cria o texto seu, né? As ferramentas ele tem bastante aqui. Né? Ele tem um layout diferente, né? Mas você pode alterar. Então esse aqui é o pacote de escritório dele. E tem o Carbon, que é um programa aí para você criar, é tipo o CorelDRAW, né, que ajuda sobre o Carbon, é um aplicativo de desenhos gráficos vetoriais, é isso aí, né, se quiser fazer uns desenhos aqui, né, aí você já posso escrever aqui, né? Escrever no mouse é um caso sério. Aí, bacana, né, a imagem dele. Bacana, então isso aqui é um outro programinha que eu não conhecia, o Carbon, que eu acho que também são todos do KDE, né? Esse Katniss, que é um programa, acho que é para visualizador de anexos de e-mail, nunca utilizei, nunca, assim, nem sei como que utiliza direito esse daí. E também tem o Ocular, que é o leitor de PDF, que é muito bom. Aqui tem um visualizador de imagens. Esse aqui não está abrindo. Alguns programas não estão funcionando aqui, né? Alguns poucos.
E aqui está repetindo o Carbon, o Color Paint, né, que é tipo um programa para fazer desenhos. Esse aqui é um programa para escanear, né, Scanlit. Internet, tem cliente de e-mail, Thunderbird, contatos de mensagens instantâneas. Ah, telepate. É um programinha aí para conversar online, né? Nunca utilizei ele. Que mais que nós temos aqui? Esse ICE. Bom, esse ICE aqui, eu não sei direito para que serve. Eu acho que é para criar ícones, pelo que eu entendi. Não sei direito. Aqui tá falando do Chrome, né? Mas eu acho que eu posso criar. Não sei, tem a ver com os navegadores. Enfim, não sei para que serve esse ICE aqui. Tem um programa chamado ICE lá no Windows que é para criar ícones, né? Para pastas. Não sei se tem a ver, acho que não, né? Ah, então o navegador Chromium, eu instalei o Opera, todas funcionando, né, numa boa aqui. Um programa para Torrent, que é o Transmission, Skype funcionando ok também. Esse Wget, que é um gerenciador de downloads, né, estava utilizando ele até agora. Baixei três, estou baixando uns arquivos aqui, baixei os três por ele, né? Você pode controlar aqui a velocidade de download. Pode pausar, desligar, continuar depois. Então esse o get aqui, o get é muito bom. Eu gosto desse gerenciador de downloads aqui. Vou até fechá-lo aqui, já acabei de baixar os programas, os arquivos. Esse aqui não veio por padrão, eu instalei através aqui do app grid. E tem um visualizador de registros de MI, eu não sei ao que se refere. Não sei mesmo, né? Já vi gerenciador de login, não, é registros de log, mas de MI, né, nem sei a que se refere. Aí tem o jogo Paciência, e esse aqui veio por padrão já no sistema, e o Super Tux 2 que eu instalei, que é um joguinho bacana aí, eu recomendo. Pra quem não conhece, curte Mario Bros, vai gostar. Todo em português, é, né, bem facinho, pelo menos as primeiras fases são tranquilas. Aí multimídia, ele tem esse Duke, que eu estou utilizando agora ele para ouvir. Eu estou ouvindo música através dele aqui, né? Bacaninha aqui a interface dele, né? Tem algumas opções aqui dele, eu nem mexi muito, só estou ouvindo música nele e está tocando numa boa aqui, né? Bem levinho. Aqui eu posso mudar o volume, a música, pausar, tal. Se eu minimizar ele por aqui, ele se esconde, fica apenas o ícone dele aqui. Aí tem o K3B, que é para gravar, né, disco, CD, DVD. O Code eu instalei, né, a versão não é a versão atual, mas ele está nos repositórios lá, a versão 15. A versão atual é a versão 17. E funcionando ok também, né. Para quem não viu a versão, eu já mostrei a versão 17 aqui, né. Mas essa aqui é a versão 15, ela é um pouco diferente aqui o layout, pelo menos o layout inicial, né? Depois ele, lá, na hora que você começa a mexer dentro dele, é bem parecido com a versão mais nova. E os repositórios parece que é um pouco diferente também. Algumas rádios que eu encontro na versão mais nova não encontrei aqui. No entanto, tem muita coisa, né, para você instalar aqui e se conectar com rádios ou então TVs. E também funcionando muito bem. Aí eu pus esse Equalizer, eu instalei através do terminal, não estava disponível nos repositórios e também funcionando ok. O VLC eu instalei através do app grid. O Parole, que é um reprodutor de multimídia, também funcionando ok, veio com o sistema, e esse aqui eu instalei. Então, de multimídia aqui que veio por padrão foi o Duke e o Parole. O Parole ele toca tanto áudio como vídeo. E aqui na parte de sistema ele traz algumas ferramentas que normalmente se encontra na interface gráfica do KDE, né? O terminal, o centro de informações aqui, que ele fala, ele mostra aqui a versão da distro, né? FreeSpire 3.0. Aqui a versão do KDE Plasma, versão do Frameworks, QT, o Kernel, tal. Ah, também se você tiver aqui no desk, no, na área de trabalho e quiser procurar alguma coisa, só digitar que ele vai procurar, ele já abre aquela janelinha ali em cima mostrando os aplicativos relativos
aí as letras que você acionou, né? Então, para agilizar o processo na hora de procurar, não precisa ir ao menu. Se eu clicar na tecla super aqui, ele não ativa o menu, né? Pelo menos não nessa configuração. Eu acredito que dá para fazer isso lá na configurar atalhos do teclado, né? Então as ferramentas aqui, as demais acho que já são bem conhecidas nas outras distros e nos vídeos que eu venho mostrando aqui, né? Todas funcionando aqui. Esse aqui, K-Wallet, eu não sei a que se refere também, né? Sistema de carteiras do KDE. Não sei o que. Eu sei que o sistema de carteiras do KDE é para você colocar senha, né, nos aplicativos ou então em pastas ou arquivos. Então, não sei então o que tem a ver. Acho que é para gerenciar senha de pastas, talvez seja isso. Aqui utilitários é um compactador de arquivos, fazer backup, calculadora, um bloquinho de notas aqui. Esse cruzader, acho que não entendi muito bem, né, mas acho que é para você gerenciar pastas, transferir pasta de um lugar para outro. Não sei, não entendi como que funciona aqui sobre o cruzader. É um gestor de ficheiros de painel duplo do KDE. É para você gerenciar suas pastas, né? Não sei qual é a utilidade dele aqui, né? Tem bastante funções aqui. Como eu nunca, né, nunca vi nada a respeito dele, então não sei como se utiliza e nem sei para que serve direito. Gerenciar pasta eu costumo gerenciar através do próprio gerenciador, né, de pastas, que no caso aqui é o Dolphin. Então, aqui está repetindo alguns programas. Ele tem o CalWrite, que é um editor de texto simples. Esse espetáculo aqui, que é para você tirar print da tela. E aqui tem uma categoria nova, né? Achados e perdidos, né? Pelo que eu me lembre, é a primeira vez que eu vejo essa categoria aqui de achados e perdidos. No caso, vem esse programa aqui, Galeria do Kirigami. Eu nunca tinha visto esse programa, né? Então aqui na parte de achados e perdidos ele está mais para perdido do que achado, né? Pelo menos no meu caso aqui, que eu não entendi, totalmente perdido ao utilizar esse programa aqui. Segundo o que eu pesquisei sobre ele na internet, esse programa é para fazer aplicativos para celulares. Então, mas eu mexendo um pouco aqui nas opções dele, eu não entendi, né, muito bem. Ele, né, tem umas coisas aqui, acho que talvez uns tutoriais explicando como é que funciona, mas não sei para que serve, né? Segundo a pesquisa que eu fiz aí, é para fazer aplicativos para celulares, mas aí seria tipo aquele programa lá do Android. Eu esqueci o nome dele, né? Mas aquele aparentemente não tem nada a ver com aquele programa lá. Enfim, é isso aí que tem aqui, né? É só para mostrar aí basicamente como é que é o sistema. Beleza, eu acho que é isso aí que eu tinha para mostrar, né? Versão FreeSpire, versão novinha aí. Aqui também você pode ajustar os painéis, tal. É a mesma coisa aí das outras distros que trazem o Plasma, né? Com exceção aí de um dos efeitos que não estão funcionando, né? Mas é interessante, cada distro Plasma é de um jeito, cada distro Plasma tem alguns bugs. Tem alguns bugs que são meio que padrão, tem alguns bugs que são próprio de cada distro, né? Então, interessante de conhecer outras distros, porque, né, você pode encontrar aí bugs novos, ou então uma que não tenha nenhum bug, né? Vai da distro, hein? Não sei o que acontece. E é isso aí, beleza? Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Até um próximo vídeo e é isso aí.